É isso, meus amigos, Lopes SP, olha aqui, aí 30. Hoje é um vídeo tutorial do começo ao fim, todo o trabalho sendo realizado. A partir de agora vamos tirar o volante, vai começar o trabalho. Assista esse vídeo, roda a vinheta que vai ser muito legal. Todo o esclarecimento para você sobre 30, aquele barulhinho na direção. Já voltamos. Voltamos agora, olha lá. Aquele barulho que acontece dentro da coluna do i30 que você escuta assim, ó. Clac, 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 clac. É bem no meio da coluna elétrica, bem aqui, tá vendo? Ó? Giovanni tá tirando a coluna, certo? Aqui dentro da coluna lá, tem uma estrelinha lá dentro. A peça em si não é muito cara, é até relativamente barata. O que dá mais trabalho é a desmontagem da parte de baixo do painel. Vamos tirar essa coluna pra gente poder fazer a reparação, dar um pouco mais de trabalho, certo? Vamos acompanhar no vídeo, vamos em frente no vídeo. Um vídeo de muita explicação, de muito esclarecimento. Já a gente volta já com essa coluna saindo, já retirada. Voltamos já, vamos acompanhando, vamos em frente, valeu! Voltando com o Giovanni, vamos lá, Giovanni. Vamos tirar essa coluna agora, Gigi. Deixa eu segurar a lâmpada pra você, brother. É agora, vai lá. Aí, ó. Ó a coluna elétrica aí, galera. Você que tem 30, ó. Vamos tirar ela agora. Tem que soltar esse parafusinho. Giovanni rodando o parafuso ali. É agora que vai começar a história, né, Giovanni? Opa, saiu. Coluna na mão. Pera aí, eu vou pegar. Pera aí, Giovanni, dá uma força pro Giva. Ah! Vai lá aqui, galera. Coluna do i30 na mão. Beleza, olha aí, ó. Onde está a estrelinha? Onde está a estrelinha? Aqui dentro, ó. Aqui dentro a estrelinha, certo? Na hora que essa caixa estiver na bancada, Giovanni educadamente vai me chamar e eu vou mostrar pra vocês a troca da estrelinha, beleza? A troca da estrelinha da caixa do i30 e vai estar resolvido, certo? Beleza pura? Convido também a vocês assistirem também. Vocês estão assistindo esse vídeo, daqui a pouco eu volto com a continuação. Mas assistiram o making off da SP. São outros vídeos que eu faço aqui da nossa rotina, que é bem legal, vale acompanhar. Bem engraçado, todas as brincadeiras com os mecânicos da SP, que são grandes profissionais. Vamos em frente, daqui a pouco a gente volta. Vamos lá, voltando, olha cá, o Giovanni vai acabar desmontando a caixa, né, Giovanni? Para substituir a estrela agora. Vamos substituir a estrelinha. É aqui que produz o barulho do i30. O barulho dessa caixa proveniente aí dessa parte do veículo, né? É uma peça simples, mas como eu falei, nós temos que tirar a coluna inteira do carro, que dá um grande trabalho, para trocar uma peça que é relativamente simples de trocar. E hoje o Fernando está aqui para acompanhando aqui os nossos vídeos, acompanhando esse trabalho. Vamos lá, ó. Agora ele vai abrir, vamos ver como está por dentro? É agora, hein? Vamos lá ver? É isso que produz o barulho todo, ele se origina dessa região aí. Vamos lá, Giovanni. Desmontou. Um minuto só, querida, vamos lá. Tá aqui, tá preso em algum lugar ainda, Giva? Soltou. Olha só. Olha o estrago. Aqui, olha a parte interna aqui, ó. Comeu tudo. Tá vendo? Comeu toda, ó lá, ó lá. A estrelinha estourou. Obrigado, Giovanni. Olha aqui, ó. Essa é a causa do barulho da caixa do i30, um dos barulhos mais crônicos que tem no i30, tá certo? Olha só. Vamos substituir, já voltamos. Esse daqui vai pro lixo. É isso aí, galera. Obrigado por enquanto. Giovanni, vamos lá, Giovanni, voltando aqui, ó. Ó. Olha só. A diferença. É? A diferença. Olha como que ficou uma e como que é a outra nova. A nova e a quebrada, certo? Vamos substituir. Vai lá, Giovanni. Olha lá. Encaixa lá. Pera aí, aí. Vou filmar pra galera ver, vai lá. Encaixou? Beleza? É isso aí, Giva. Olha que legal, cara. Galera, caixa do i30 resolvida. Agora vamos montar essa caixa, né, Gil? Isso. Colocar no lugar e ó. Tá pronto, meu camarada. Simples assim, beleza? Tamo junto, daqui a pouco a gente já volta com o carro pronto, funcionando sem barulho nenhum. Obrigado. Então, tô com o Giovanni, a coluna já está no local, certo? Desmontamos muita coisa, cinta de airbag, tem que soltar a cinta, tem que marcar a cinta, quer dizer, uma mão de obra
bastante peculiar. Olha só a quantidade de coisa que tem que desmontar para poder chegar. A coluna tá no lugar, Giovanni tá aí, né, Giovanni? Isto. Vai montar? Giovanni, só vou voltar agora quando o carro terminar, tá bom? Obrigado, pessoal, tamo junto, vamos até o final, daqui a pouco o vídeo acaba com a solução feita, valeu. Voltei, acabou. Deixa eu ver, Giovanni, se ficou bom. Vamos lá ver. Acabou o barulho? Acabou. Olha o Giovanão aí, ó. Novo de novo. Novo de novo? Beleza, vamos ver. Vou fazer o test drive lá, pá. Vamos lá. Posso entrar, Giovanni? Pode. Pode testar o carro também, né, Giovanni? Pode tudo. Olha aí, ó. Carro aqui, na mão. Vamos lá ver o barulhinho. Acabou. Não tem mais nada. Resolvido ao som do Dire Straits. Ó. Moleza, cara. Moleza, Desculpa a brincadeira, mas trabalho realizado com profissionalismo é outra coisa, né, galera? A gente brinca tudo, mas temos que ser profissionais acima de tudo, né? Saber exatamente o que está fazendo, conduzindo um trabalho. Soltamos cinta de airbag, fizemos um trabalho legal, com vários riscos da operação, eu diria, mas para profissionais não, né? Tá certo? Galera, obrigado. Só tenho a agradecer a vocês todos que assistiram esse vídeo. Muito obrigado. Deixa um like, se inscreva no canal. Vamos fortalecer esse canal para esse canal ficar cada vez mais forte. E eu espero, de alguma forma, ter ajudado vocês. Eu espero, de alguma forma, ter cooperado para o teu esclarecimento com relação à direção elétrica do i30, daquele barulhinho, daquele famoso barulhinho que resolveu, certo? E vamos fechar assim, ó. Show de bola, é nóis. Valeu a todos os amigos do canal.